forma como vivemos deixa marca, pegadas no meio ambiente, que podem ser maiores ou menores, dependendo do nosso estilo de vida. Estudos recentes revelam que estamos utilizando cerca de 50% a mais do que temos disponível em recursos naturais. Ou seja, precisamos de um planeta e meio para sustentar o nosso estilo de vida atual. O cálculo dessas pegadas leva em consideração diversas situações como consumo de carne, uso de carro, aquisição constante de aparelhos eletrônicos, uso de combustível fóssil, compra de produtos importados. Todos esses itens aumentam a pegada ecológica. Mas o hábito de reciclar o lixo, reutilizar e usar veículos não poluentes como a bicicleta, ajudam a diminuir essa pegada e desacelerar a velocidade com que o planeta é devorado. De acordo com um levantamento da WWF Brasil, uma organização não governamental internacional que atua nas áreas da conservação, investigação e recuperação ambiental, se toda a população do planeta consumisse como fazem os moradores dos Emirados Árabes ou dos Estados Unidos, seriam necessários 5 planetas para atender às nossas necessidades. Ainda bem que não é assim, não é? Em geral, as regiões mais desenvolvidas, onde há mais gastos, são as que produzem mais lixo. Os moradores do Distrito Federal são os maiores produtores de lixo do país. Por dia, eles geram mais de 1,5 kg de resíduos. Mas é no Sudeste que estão o segundo e o terceiro colocados. Os paulistas com 1,346 kg e os fluminenses com 1,268 kg por dia. Para minimizar esses impactos, é preciso utilizar a política dos 3 R's: reduzir, reciclar e reaproveitar. Reciclar já virou moda, reaproveitar também é bem conhecido, mas reduzir. Reduzir é um dos mais importantes dos 3 R's. Não adianta você reciclar e reaproveitar se consome mais que o necessário. Mas por que isso acontece? O professor Roberto Dutra nos explica melhor. Nós vivemos numa sociedade capitalista onde o imperativo principal para todo mundo é consumir, consuma, né? Sem o consumo, a sociedade, o consumo se tornou muito mais importante do que a produção. Acreditava-se durante muito tempo que o capitalismo tinha o seu centro na esfera da produção, né? Quando hoje se sabe que o centro do capitalismo, o mais importante do capitalismo é a circulação, é o consumo. E não é diferente na China, não é diferente na Alemanha, é uma questão de grau, né? É claro que isso também muda com classe. Quando você centra a sua identidade no ter, no consumo, né, evidentemente isso se torna não só mais importante para a sua vida individual, mas para a sociedade como um todo. Agora, quando a sociedade oferece alternativas de ser, né, quando ela dá oportunidades não apenas de consumir, mas de produzir também, para ficar restrito só à esfera econômica, o consumo perde a centralidade que ele tem na identidade das pessoas e na vida da sociedade como um todo. A democratização do crédito que nós tivemos nos últimos 10 anos, que foi muito grande, ela foi basicamente uma democratização do crédito para o consumo. O crédito para a produção ficou muito mais restrito às grandes empresas, né? A classe B e A. A chamada classe C, que nós estudamos aqui, ela foi público-alvo de crédito basicamente para consumo.
E isso tem a ver com o gargalo existencial mesmo, na qual essa classe e o país como um todo se encontra, que é a impossibilidade de desdobrar a identidade das pessoas, né? O que as pessoas são no mundo para outras esferas, para outras dimensões além do consumo, né? Novas formas de produção, novas formas de construção da autoestima, né? Nós não possuímos autoestima por nós mesmos. A nossa autoestima sempre é produto de uma confirmação dos outros. E essa confirmação tem a ver com a atividade que nós realizamos em sociedade. O consumo é uma delas, mas ele é apenas uma. O que falta é oportunidade de inserção econômica do lado da oferta, não apenas do lado da demanda.